viabilidade e sustentabilidade. O que, é que eu quero dizer com isso? Cara, viabilidade é você ser viável do ponto de vista econômico e financeiro. É o seu lucro, grosso modo, é o seu lucro ser compatível com o capital que você tem investido e com o seu esforço diário. Já é clichê, mas a gente precisa entender. Lucro não pertence ao dono, o lucro pertence à empresa. Ele tem dois destinos: reinvestimento e partição. Por essa razão, que a gente diz que quando a empresa é viável, ela dá lucro compatível com o seu capital e paga o prolabore justo para o trabalho que o empresário está desempenhando ali. Isso é uma empresa viável, grosso modo. Tem outros pormenores. Então, se você quer saber se a sua empresa é viável hoje, soma todos os teus ativos. Soma todos os teus ativos. Pega o lucro que você tem, lucro livre, e divide por esses ativos. Se der 2,5%, você está no piso, está no chão. Mas a sua empresa é viável, do ponto de vista econômico e financeiro. Só que o fato dela ser viável é insuficiente para se dizer que esse negócio é bom. Não pode dizer que o negócio é bom só porque ele é viável. Ele tem que ter sustentabilidade. Eu faço a diferença entre o cara que é empresário e o cara que é um pescador de negócio. O que é o cara que é pescador de negócio? Ele monta uma estrutura, por exemplo, um restaurante. Monta lá um restaurante, compra os pratos, talheres e tal, monta um restaurante. Está tudo lindo e maravilhoso. Vê os clientes, ele começa a ganhar dinheiro e o negócio é lucrativo. Aí ele não investe. O restaurante começa a cair. O banheiro começa a quebrar, a manutenção está ruim, o telhado começa a ter infiltração, o prato quebra, começa a faltar copo, e ele não investe nada. O que é que ele faz? Vende o que sobrou, aquele bagaço, pega o dinheiro e vai abrir outro. Isso é um pescador. Ele lançou a rede, coletou o peixe e foi embora fazer a pescaria dele em outro lugar. Esse cara não é empresário, é um financista. O que é um empresário? O empresário é o cara que tem a ideia de continuidade. De retroalimentar o negócio dele para que aquilo tenha longevidade. Esse é o bom negócio. Negócio que tem longevidade, que tem a possibilidade de continuar. Então, quando é que eu digo que o negócio é bom? Quando ele reúne essas duas características. Ele é viável, ele tem viabilidade e ele tem sustentabilidade, ele consegue se manter. Trazendo aqui para dentro do nosso segmento, como é que a gente observa a viabilidade de um negócio? Quando ele é saudável, cumprindo todas as suas obrigações. Porque eu conheço um empresário que diz assim, a gente já conversou sobre isso, né? O empresário vai dizer assim, olha, se eu não sonegar, eu não sobrevivo. Então, seu negócio não é viável. Não é viável. Porque dentro da legalidade, que seria a transação normal, a operação normal do seu negócio, dentro da operação normal do seu negócio, você não funciona, você não sobrevive. Então, seu negócio não é viável, porque você tem que ser um fora da lei para o seu negócio viver. E isto não é sustentável, porque cedo ou tarde você é pego. Quem conhece aqui, conheceu aqui um restaurante chamado Parque Recreio? Quem diria que ia acontecer aquilo, né? Alguém aqui lembra do Banfol? Talvez quem tenha um pouco mais de idade lembre do Banfol. Regra número 1. Para você crescer no mercado e conseguir nada, observe se sua empresa é viável e se ela é sustentável. Pergunta-chave. Minha empresa resistiria a uma fiscalização pente fino? Se você tem algum tipo de esquema sombra no seu negócio, isto não é sustentável. Primeiro que o seu negócio não é viável se você tem um esquema sombra. E segundo, não é sustentável, porque cedo ou tarde você vai ser pego. Reflexão para você fazer consigo mesmo, não me responda, né? Mas saia daqui com essa reflexão. Minha empresa resistiria a uma fiscalização pente fino? Se alguém for lá fazer um pente fino na minha empresa, eu passo? Por exemplo, uma bem simples, o corpo de bombeiros, se for lá fazer uma fiscalização, você passa, né? E a Receita Federal? E a Prefeitura? Né? Então, para o seu negócio ser viável de fato, você tem que estar dentro da normalidade legal. Não bote culpa na legislação nem na tributação, não. Tem alguém no seu mercado que está funcionando, está ganhando dinheiro? Então a culpa não é do mercado. Se tem alguém ganhando dinheiro com isso, a culpa não é do mercado. Beleza?
Regra número 2. Posicionamento claro e bem definido. A gente falava agora há pouco sobre questão de concorrência, né? Hoje vocês têm concorrência, sim. E quem não está bem posicionado, fica vulnerável. Hoje o consumidor tem cada vez mais poder. Porque se o cara não vai, se ele não vai com a tua cara, ele compra do vizinho, ele vai fazer aqui a operação dele com o teu concorrente. Ele tem opções demais. Tem muitas opções. Não só no segmento. Os seus concorrentes não são só dentro do segmento que você atua. São produtos que substituem o seu. A fintech substitui muito bem o produto que você oferece. A empresa simples de crédito também. Né? E é importante que você tenha essa noção, porque é preciso revisar também os critérios de concessão de crédito. Você imagina o seguinte, o Bradesco ele tem como critério faturamento para liberar, para qualificar o crédito. Então, os caras têm mais faturamento, mais crédito. O problema é que faturamento é aquela história que inventaram no coração. Você tem hoje mídias que o cara, apertando o botãozinho dentro de casa, sem zero de estrutura física, ele tem um faturamento de 50 mil reais. Mas esses 50 mil é lucro, porque não tem custo fixo, né? Com funcionário, nem com aluguel, com nada, de dentro de casa, o negócio dele está todo na internet. Ele tem um CNPJ ativo. E aí tudo que ele vende lá, se for um infoproduto, se não tem mercado envolvido, se não for um produto físico, ou por exemplo um curso online como eu tenho, tudo que vende é praticamente lucro. Ele vai pagar a tributação e o resto que sobra é lucro. Então de 50 mil de faturamento, mais de 40 mil é lucro. Aí o cara tem um faturamento de 1,5 milhão. O banco dá um crédito lá em cima. Mas o cara, para faturar 1,5 milhão, ele está pagando quanto? O banco não está ligado nisso. Ele olha para 1,5 milhão que o cara está faturando. Mas vem cá, para faturar 1,5 milhão, tu está pagando quanto? Se estiver pagando 1,7 milhão, está tomando um crédito de 250 mil todo mês. E o banco está dando dinheiro para esse cara. O que, é que vai acontecer com esse crédito? É um crédito ruim. Então é preciso ter posicionamento. Quanto mais você se posiciona no mercado, para um nicho específico, mais você conhece o teu cliente. O que é posicionamento? Posicionamento é o seguinte: digamos que eu seja um auditor fiscal da Receita Federal, e aí passa na minha frente, ou um panfleto na rua, ou passa no Instagram, no Facebook, ou sei lá onde, na televisão, crédito de tanto, pague 50 mil de tantas vezes. Agora estão fazendo assim, né? O cara já mostra o valor da parcela. Estão vendo direto isso daí. Estratégia, né? 100 mil em 12 de não sei quanto. 150 mil em 13 de não sei quantos. Tá muita gente fazendo assim. Só que o auditor fiscal da Receita Federal, quando eu vejo um negócio desse, é só mais um. É só mais um cara me oferecendo crédito. Agora você veja uma propaganda do tipo, uma publicidade do tipo: você é auditor fiscal, temos uma solução de crédito feita sob medida para você. A abordagem é bem diferente. Opa, eu sou auditor fiscal. Sob medida para mim, que sou auditor fiscal? Cara, se eu tenho alguém que tem um crédito sob medida para mim, por que eu vou procurar outro de genérico? Você está entendendo? Isso é posicionamento. É você escolher um segmento. É muito melhor você ter todo mundo de um segmento do que disputar a tapas todo mundo com todo mundo. Além do mais, quando você se especializa num segmento, você sabe tudo daquele segmento. Você conhece o seu cliente como ninguém. E aí você consegue fazer crédito sob medida mesmo. Isso reduz também para você o risco. Reduz para você a sua operação. O que é que eu chamo de operação de crédito? Operação de crédito não é só na hora que o cara assina o contrato, não. É tudo aquilo que você investe para trazer o cara para tua loja. Isso é operação também. Onera a tua operação. Você pagar um vendedor, você pagar publicidade. Quando você abre a sua publicidade para o mundão, ela é cara. Quando você foca com mira de raio laser no segmento, você é mais efetivo. E a tua operação se torna menos onerosa, tanto para vender como para entregar. Posicionamento. Isso é muito, muito importante. Então, pergunta-chave: quem é o meu cliente? Defina quem é o seu cliente. Escolha um cliente para ser só seu. Um cliente para chamar de meu.
Cara, escolhe o segmento. Foca naquilo que a tua comunicação fica muito mais clara. Você que é auditor fiscal, você que é funcionário da prefeitura, você que é servidor público municipal na prefeitura de Fortaleza, o mais específico que você puder. Porque o cara que está naquela posição, na hora que a gente ouvir, ele ouve, esse cara está falando comigo, não é com o mundão, não, ele está falando para mim. E aí você consegue ser mais efetivo. Essa é uma regra assim, que eu considero de sobrevivência mesmo. Porque a concorrência hoje, ela é violenta. Tanto no próprio segmento, entre os competidores do segmento, como com produtos substitutos. Coisas que substituem o seu crédito muito melhor do que o posicionamento que você tem hoje. Né? Pode ser que seja o seu caso, estou dizendo que é. Regra número 3. Equipe de alto desempenho. Há 30 anos eu escuto todo mundo dizer: equipe é tudo, trabalhar em equipe, tem que valorizar a equipe, tem que valorizar o funcionário. Tudo retórico, ninguém faz. É só da boca para fora. Sabe o que é realmente ter uma equipe de alto desempenho? É você ter pessoas que te substituem plenamente na tua ausência. É você poder sair e a sua empresa funcionar sem quebrar, sem cair o faturamento, sem ninguém ficar doido, desesperado porque tu não está lá. Isso aqui é ter uma equipe. Quando você não tem equipe, tu tem que fazer tudo. E ele fica com a mão na cabeça dizendo: ave Maria, se eu não estiver em cima, se eu não estiver aqui, não dá certo. Aqui só funciona se eu estiver aqui. Cara, a culpa é tua, desculpa eu dizer. Aí a minha equipe é péssima, ninguém trabalha, se eu der as costas, todo dia fica aí sem trabalhar. E por que que paga o salário desse pessoal? Não é tu, não? A culpa é tua. Porque se é você que paga o salário, você que contratou, e é você que paga o salário dele, a culpa é sua, filho. O empresário tem que aprender a cobrar, mas ele tem que aprender a dar os meios para que essa equipe possa performar. Tem uma frase do Donald Trump, que eu gosto muito, ele diz o seguinte: olha, quem tem política de portas abertas é um inferno. O céu é difícil de entrar. Você está no céu, é difícil. Primeiro começa logo que você tem que estudar um livro dessa grossura, né? A Bíblia, um manual para entrar no céu. 1.700 páginas. A Bíblia é sagrada. E aqui leu já? Duas vezes? Hã? Duas vezes. É? Duas, eu perguntei duas. Só entre 50%, só vão a pé. Quer dizer, é uma analogia, mas me parece boa. Entendeu? O que é que eu vejo muito empresário fazer? Prática normal do empresário. Contrata na urgência. Está precisando. Fala: meu Deus, eu estou precisando de duas pessoas. Corre, corre, que eu preciso contratar. Contrata nas pressas. E para demitir, meses, às vezes anos. Já me aconteceu um cara querer me mandar, por exemplo, parar. Rapaz, eu quero que tu vá lá, porque tem um gerente da nossa filial. Isso uma transportadora. Já tive uma experiência com transportadoras de carga, né? E aí a gente tinha uma vivência e tal. Implantamos um sistema de produtividade. O cara queria botar uma filial no Pará, porque o gerente não prestava. Tinha dado certo em todas as outras filiais do Brasil todinho. E esse cara era muito rude, era muito ruim. O cara era obtuso, só queria fazer as coisas do jeito dele. Ele queria que eu fosse lá para ele implantar. E eu disse: vem cá, você está contratando um cara de fora para fazer o papel do teu gerente. Você tem que botar cercas altas para entrar na sua empresa. O cara tem que desejar ir para lá. Ele tem que olhar para as outras e dizer: Deus me livre, do que ele trabalhar mesmo era aqui. Como que você consegue isso? Qualidade nas condições de trabalho. Recompensa. Recompensa, não é só salário. Recompensa. Salário você pode dar até na média. Eu sou defensor do salário mais alto. Eu sou favor do salário mais alto. Mas se o cara deseja trabalhar na tua empresa e quem está lá dentro não quer sair, você tem uma equipe de alta performance. Você pode ter certeza que a sua equipe tem alto desempenho. Você consegue cobrar. Se você paga bem, você consegue exigir mais também. Consegue atrair os melhores talentos. Então você tem que construir muros para o cara entrar. Mas a porta de saída tem que estar com a porteira quebrada. É? A porta de saída tem que estar com um monte de seta apontando para lá. É para o cara querer ficar. Aí você, com um sistema desse, você consegue manter. Que com o regimento interno. O que é que é regimento interno? Regulamento que diz o que é que o cara tem que fazer dentro da empresa.
E aí você não tem mais que tomar a decisão sobre quem contratar, como demitir, porque tem um regulamento que já faz isso para ti. Então, se o cara adotou um comportamento que é inadmissível, ele vai para a rua. Por quê? Porque o regimento interno diz isso e ele já foi avisado. Então você não tem que pensar, nem conversar, nem dar conselho. Vai para a rua e acabou-se. E para contratar? Ah, fulano de tal mora em Calcaia, não é muito longe, então não contrata. Pô, mas é porque o bichinho, não sei o quê, não tem discussão. Não contrata. Tem que estar a 5 quilômetros de distância do restaurante. Se tiver, no sexto quilômetro, não venha para a entrevista. Você não vai ser contratado. Porque aí você parou de pensar, de gastar energia pensando em como contratar, demitir. E isso você consegue fazer com regimento interno. Implantamos lá, resultado, R$64 mil de economia em contratações e demissões por ano. R$64 mil por ano de economia. R$64 mil de lucro por ano, eu considero que é razoável. Agora, imagina reduzir despesas em R$64 mil todo ano num restaurante. Isso é muito significativo. Né? Como é que você consegue isso? Regimento interno. E tendo uma equipe, construindo uma equipe de alto desempenho. Pergunta-chave. Consigo tirar 30 dias de férias sem prejuízos de desempenho? Responda aí para você mesmo. Você consegue se ausentar hoje 30 dias no seu negócio e ele funcionar bonitinho, pianinho? Né? Não responda para mim. Responda para você. Terceira regra. Marketing vende. Vendedor entrega. Adoro isso. Cara, quando você bota toda a responsabilidade da tua venda na mão do vendedor, você virou refém do seu vendedor. Porque tu vai transformar o teu vendedor num expert. Se ele for um cara verdinho, ele vai sofrer o diabo. Ele vai comer o pão que o diabo amassou, porque a responsabilidade da venda está toda nele. Só que em pouco tempo ele se transforma num gigante. Porque ele aprendeu sendo açoitado todos os dias pela dificuldade de vender. A responsabilidade muito alta nas costas dele. A tua venda fica toda condicionada ao relacionamento do teu vendedor com o cliente. Sabe o que é que isso acarreta para ti? Tu tá refém desse vendedor. Se ele for embora, ele leva a tua carteira todinha. Você não pode botar a responsabilidade da venda no vendedor. Quem tem que vender é você, é a sua marca. Sua marca é que tem que se relacionar com o cliente. O cara tem que comprar o produto de ti porque ele confia na tua marca, porque ele confia em ti, não no vendedor. O vendedor está lá para tirar dúvida, para apoiar, para dar operação. Aí você tem um negócio sustentável. Então, existe, tem marketing. Tem um marketing. Ter uma proposta de valor que seja assertiva, direcionada, resolva o problema de um público específico. Às vezes eu chego para os especialistas por aí, né? Ah, eu sou especialista, muitos palestrantes por aí, e, gente, e agora é tanto palestrante, coach. Aliás, eu às vezes eu tenho medo da ré com o carro batendo na árvore com um coach, né? Tanto coach, né? Aí eu pergunto, cara, mas me diz o seguinte, qual é o problema que tu resolve? Qual é o problema que o seu produto resolve? Ele não sabe responder. Porque não tem clareza do problema que ele resolve. Você tem que ter clareza em relação ao problema que você resolve. Qual é o problema que você resolve? Resolve o problema de crédito. Isso é muito genérico. Isso é muito genérico. Isso aí todo mundo resolve. Até um vizinho que tem um dinheiro lá guardado no colchão, ele resolve também. Né? Ainda mais agora. Com as empresas simples de crédito e tantas outras opções. Você tem que ser específico, mira de raio laser, proposta específica. Você é auditor fiscal da Receita Federal, temos um crédito específico para você, feito sob medida, para todas as suas necessidades. Conhecemos a sua rotina diária. Você está falando mira de raio laser. Entendeu? E aí você faz um marketing, uma comunicação toda direcionada para isso. E aí o seu cliente vem atrás da sua marca, atrás de você, do seu processo, da sua metodologia, da sua solução. O vendedor vai fazer o quê? Entregar. Tá? Então, esquece essa. Por contratar uma super equipe. Olha, onde é que eu contrato um bom vendedor, fulano de tal, é bom vendedor lá daquela empresa. Contrata um cara vem. Aí tu fica refém dele. Porque se ele for embora, se o outro está com a proposta maior, ele vai para o outro, leva a tua carteira junto também.
Não. Tenha em mente que você é o responsável por multiplicar e transformar os seus clientes em fãs. Tá? Quando eles me perguntaram, como é que eu faço para eu vender o meu processo de treinamento de vendedores para um empresário? Eu disse, cara, eu disse para ele que sua proposta é o seguinte, transforme seus clientes em fãs. Aí você está falando da transformação que você gera, né? Não do processo. E quem vende processo? Você vende a transformação. Então, isso é uma coisa que você tem que ter em mente. Pergunta-chave. Como ficaria meu faturamento se perdesse meu melhor vendedor? Eu fui bonzinho. Quando você bota a responsabilidade toda para o vendedor, você vira refém dele. Que tem que entender, é você. O negócio é seu, não é do cara. O cara trabalha para ti. A responsabilidade é sua. Você que vende. Ele dá lá para entregar. Beleza? Quarta regra. Como é que a gente está no horário aí? Eu vim perdido no horário. Maravilha. É? Vamos ver aqui se eu consigo cumprir. Eu já perdi até a hora. Não sei não. Você tá... Tecnologia e versatilidade. É? Então vai dar certo. Versatilidade. Tecnologia. Você não vive sem isso. Não vive. E eu não estou falando só de software. Não. Ah, tem um software que ele é bacana, ele é muito bom, eu controlo tudo, inadimplência, não sei o que lá. Mas tu tem BI, Business Intelligence. Tu tem um sistema que te dá inteligência do teu negócio, a natureza do tipo de inadimplência, a natureza do tipo de cliente. Tu tem isso. Tu consegue, por exemplo, controlar o teu negócio apertando botões. Fora da tua empresa, tem tecnologia para isso hoje, para saber tudo o que se passa lá. Porque a tecnologia não é só para o centro do teu negócio, do teu produto. Tecnologia de produto é uma coisa. Tecnologia de negócio é outra. Como é que você faz a sua gestão de pessoas? A gestão de marketing. Como é que você acompanha a performance financeira do teu negócio? Tecnologia. Versatilidade é o quê? É a capacidade de você converter essa tecnologia em outra, ou em outra, ou em outra, e se adaptar rapidamente, facilmente às mudanças. Porque o que é uma grande novidade hoje, em pouco tempo, vira obsoleto. Está toda hora acontecendo isso. E tu tem que estar ligado. A minha pergunta aqui é o seguinte: quem é que vigia? Você tem algum vigilante que fica observando o mercado para ti, para te trazer as novidades, para tu saber de primeira mão o que está se passando no teu segmento, o que tem de novidade no teu segmento? Quantas feiras de negócio você foi no último dia, nesse último ano? Quem é hoje no teu segmento, na tua empresa, que está toda hora com os olhos vidrados em novas oportunidades, em novas tecnologias, no que está se fazendo dentro desse mercado? Quem está olhando isso toda hora? 24 horas por dia. Tem alguém na tua empresa fazendo isso? Se você tivesse que mudar rapidamente hoje para outro tipo de tecnologia, você tem essa versatilidade? Você tem gente treinada para isso? Você consegue ter um processo bem montado, de modo que qualquer peça possa ser substituída e treinada rapidamente para substituir? Isso é versatilidade. Você tem essa versatilidade hoje? Você consegue administrar a distância, por exemplo? Vou te dar um exemplo do que é viver apertando botão. Eu digo isso às vezes, a pessoa pensa assim, numa coisa robotizada, né? Professor, mas você vive um robô só? Não, viver apertando botão, eu quero dizer, é tocando, teclando na tecla do meu computador, na tecla do meu smartphone, e controlando o meu negócio. Eu passei agora 3 meses e 10 dias na Europa. 3 meses, 10 dias, 100 dias na Europa. Meu negócio faturou mais do que quando estava aqui. Eu faturei mais lá do que aqui, do que estando aqui. E eu não fui lá só para passear, não. Eu passava o dia ocupado. Tinha um gap no inglês, eu fui lá para melhorar esse gap e fui também fazer uns estudos lá de questão de mercado, de marketing, umas coisas que eu fui estudar. Então eu estava ocupado o dia todinho. Eu dedicava 2 horas, 2 horas e meia, 3 horas no máximo por dia a apertar botões. E apertando esses botões, apertando os botões certos, com a tecnologia certa, eu aumentei meu faturamento em 16% durante o período que estava lá. Lá. Totalmente ausente. Então, qual é o nível de tecnologia que você tem hoje e essa atividade que você tem hoje no seu negócio? Seu negócio funciona sem você? Pergunta-chave. Consigo acompanhar a velocidade das mudanças que afetam o meu segmento?
Ou seja, tudo que está mudando hoje no seu segmento, você está acompanhando isso em tempo real? Você está por dentro de todas as novidades? Toda notícia que sai, que afeta o teu segmento, chega até você? Você tem acesso a isso? Essa é uma reflexão importante. Enquanto hoje, mais do que nunca, conhecimento é poder. Quanto mais você sabe, mais passos você está à frente do seu concorrente ou do cara que é teu substituto. Beleza? Quinta e última regra, para a gente encerrar aí dentro do horário, né? Correndo, acho que eu nunca corri na palestra. É a primeira vez, né? Eu normalmente me comprometo com uma hora e dou uma palestra de três, né? Eu me comprometi com 45, estou cumprindo. Nada sempre é assim. Pois é. Um grande aprendizado para mim aqui hoje. Estou feliz aí de ter superado isso aí. Aliás, para mim é uma felicidade mesmo, porque aprender foi uma coisa que foi, assim, não foi uma opção. Eu tive que realmente abraçar a causa, né, dos estudos, porque, na verdade, eu queria ser artista. Quando eu era criança, não sei se os mais velhos vão lembrar, um cantor que morreu até esse ano, foi o Roberto Leal. Alguém conhece o Roberto Leal aqui? Roda bem. Quando os Assassinos fez uma música que era o riff do Roberto Leal, na verdade. Cantou português, tem muito sucesso. Quando era criança, eu imitava o Roberto Leal. E, claro, na minha cabeça, assim, tinha a maior clareza do mundo na minha cabeça que eu ia ser artista. Né? Aí eu fui fazer uma bela apresentação para minha mãe, achando assim, pô, minha mãe vai me incentivar. Preparei um número, né? Botei as caixas de som, botei a roupa toda caracterizada. Minha plateia era minha mãe. Lá, toda dança e roda pra cá, roda pra lá, imitando o Roberto Leal. Terminei, olhei pra aquela cara de desapontamento dela, né? Já com um banho da freira, olhou pra mim e disse assim: meu filho, é lindo, você tem talento, mas acho que é melhor você estudar. Então, assim, não foi uma opção, né? Minha opção foi bom você. É, foi bom você, porque a opção de ser artista, né, naturalmente ali não ficou claro pra mim que não dava. Então, resolvi estudar, estou eu aqui dando palestra. Então, acesso à informação e a conhecimento. Deixa eu te perguntar hoje. Se você tem uma dúvida muito séria a respeito do que você está fazendo, você tem uma pessoa para ligar agora e perguntar: fulano, como é que eu resolvo isso? Você tem essa pessoa na sua agenda? Para toda e qualquer dúvida, quanto é que custa para você? É? Por que eu pergunto quanto é que custa? Porque normalmente quando essa pergunta sempre que eu faço, todo mundo diz sim. Aí quando eu pergunto quanto é que custa, aí fica assim um negócio muito esquisito. O que é que eu suponho? Está ligando para um amigo, um conhecido, alguém que é do ramo, um parceiro. Eu te digo com toda certeza, o cara que está no mesmo barco remando contigo, ele não conhece tudo que está do lado de fora do barco, não. Ele está na mesma situação que você. Talvez ele consiga te resolver aquela dúvida. Como você também provavelmente já tirou dúvida dele de outras coisas. Mas tudo que está dentro do barco, o que está do lado de fora do barco, a gente não vê. É como o Facebook. Eu tenho um curso de formação de consultores, né? E aí, os alunos, os caras dizem: eu não tenho Facebook, eu não gosto de fofoca. Cara, então não use um perfil pessoal, né? Tem uma página no Facebook. Agora, para ter uma página no Facebook, você precisa ter um perfil pessoal. Eu não uso meu perfil pessoal, eu só tenho o que eu sou obrigado. O Facebook só me dá uma página, um gerenciador de anúncios e um gerenciador de negócios, se eu tiver um perfil, porque é isso que ele vende. É do meu perfil que ele mostra o anúncio dos outros que querem vender para mim. Aí, em troca, ele me dá um gerenciador onde eu posso criar a minha estrutura de vendas. Então, eu passo de meses sem entrar no meu perfil pessoal, mas no meu gerenciador de negócio, no meu gerenciador de anúncio do Facebook, eu entro todo santo dia, pelo menos 5 vezes. Todo santo dia. Para olhar os meus anúncios, para olhar as minhas performances. Aí o que é que eu comparo o Facebook? Eu comparo o Facebook com um grande oceano. Embaixo do oceano, os peixinhos. Nadando, inconsciente, porque o peixe não sabe o que é peixe, né? O peixe não sabe que existe um oceano. Ele está lá vivendo a vida dele, né? Ele não sabe que tem terra, que tem pássaro, ele não sabe, não tem consciência. Ele não tem consciência da água. Ele vive ali, mas não tem consciência da água, né? Então ele está lá. Fora do oceano tem quem? O pescador. O pescador quer pegar o peixinho, ele usa o anel, o anzol específico, a isca específica, a vara específica, lança, para pegar o peixe com aquelas características.
Dependendo da isca, ele pega um peixe A, dependendo da isca, ele pega um peixe B. Dependendo do tamanho do anzol. Né? Então, o pescador, ele tem consciência do que está lá embaixo. Ele joga a sua marinha para pescar e tirar os peixinhos lá de dentro. Facebook é a mesma coisa. A menina está lá tirando foto para mostrar para o namorado, fazendo selfie, né? O fato é que a pessoa nem tem consciência. E quando estão aparecendo aqueles anúncios ali para ela, tem alguém lá atrás que é o pescador disparando para ela aquilo que ela está doida para comprar. Passa na frente dela só com um botãozinho, compre agora. Vai lá, está com o dedo. Puf! Espertos nisso, são espertos nisso. Magazine Luiza, Carga Elétrica. Magazine Luiza que eu adoro. Loja americana também é assim. Aliás, todos são assim. Mas você vai pesquisar uma geladeira no Google, né? Você entra lá, Magazine Luiza, clica na geladeira e olha. Depois você, aí você não compra, você vai embora. A geladeira sai te perseguindo, né? Onde você entra, a geladeira aparece lá pra ti, te perseguindo. Né? Até você comprar. Aí quando você compra, ela começa a mostrar o fogão. Né? Então, esse jogo aí, é um jogo interessante para quem trabalha com marketing, para quem precisa vender. Né? O seu acesso a esse tipo de informação, a esse tipo de conhecimento, que é útil para você, ele tem que ser profissional. Não adianta o amigo, o colega, o parceiro, porque se ele está jogando o teu jogo, ele entende o jogo que tu já conhece também. Ele tira um fiozinho de uma coisa aqui e de outra coisa ali. Mas se você quer e para outro nível, você precisa de um profissional, de um cara que vive para estudar aquilo que você não sabe e precisa. Você precisa de um consultor. Você precisa de alguém que conheça aquilo que você não tem tempo para se ocupar em estudar. Né? O consultor, ele vive disso. É o negócio dele, é o business dele. Então é natural que ele saiba mais. Por isso a consultoria é importante. Por isso é importante você ter acesso ao conhecimento de qualidade já. Tratado. O que é um conhecimento tratado? É você pegar uma massa de conhecimento e transformar num produto que seja útil para você usar e fácil. Você pega e começa a usar no outro dia. Isso é ter um conhecimento tratado. Né? E o consultor, ele faz o quê? Ele faz exatamente isso. Ele pega aquela massa toda de conhecimento, trata aquilo, transforma numa ferramenta útil e te entrega todo mastigado para você fazer o seu negócio. Por isso é importante ter um consultor. Ligar para uma amiga bacana? É. Vai resolver? Muitas vezes. Ele vai te ajudar de forma profissional. Não vai porque ele está no teu mesmo jogo. Ele está no mesmo barco. Ele está rimando aquilo. Ele está fazendo aquilo que você faz também. O foco dele é o que você está fazendo. Beleza? Então, pergunta-chave aí. Quem eu costumo consultar para me atualizar e pedir sugestões? Quem é? Com quem é que eu me consulto? Esse cara que eu consulto regularmente para tirar dúvidas sobre o meu negócio é alguém que vive estudando esse tipo de negócio? É um cara que sabe tudo sobre esse negócio? É um cara que é profissional mesmo nas ferramentas deste negócio? Ou é só um amigo meu, um colega meu que está junto comigo na trincheira? Para finalizar, vou contar uma história aqui que tem a ver com o sentimento que eu tenho hoje em relação ao mercado. O mercado hoje trabalha com muita austeridade. Não adianta mais você tentar enganar o cliente, porque isso se volta contra você. Você tem que tratar o cliente, o poder hoje do cliente é muito alto. Você tem que ter atenção a isso. Você tem que trabalhar, botar toda a sua energia para criar uma boa experiência para o cliente que te compra. A experiência do cliente contigo tem que ser boa, da hora que ele te conhece até a hora que tu vai dar assistência a ele depois dele ter te comprado. Porque aí ele vai virar advogado da tua marca. Ele vai virar teu fã e vai te recomendar. Isso é o que acontece. Não comparando no passado, imaginando a história daquele vendedor que estava desesperado, procurando emprego, entrou numa loja de santos, e aí o cara lá tinha um santo de todo tipo, católico, né, mano? Uma empresa lá de uma daquelas lojas lá de Canidé, né? Que tem santo de todo tipo. E o cara chega lá e diz assim: olha, eu tenho um emprego de vendedor. E o cara diz: não, tudo bem, tem uma vaga aqui para você, mas eu não posso. Você conhece de santo? Entendo tudo de santo, mas fique aqui que eu vou só no banco. Quando eu voltar, a gente conversa. Aí entra a senhorinha com o São Jorge, todo quebrado. São Jorge de louça antigo, aqueles mais antigos aí vão lembrar. Tinha uns São Jorge assim, em cima do cavalo.
né, que a pessoa postava que está em cima da geladeira, de louça. Na TV, na sala. Na sala, em cima da TV. Aí a senhorinha chegou com o São Jorge todo quebrado, a louça toda escangalhada. Olha, você tem o São Jorge? Tem o São Jorge aqui, a pauzinha chorando. Deus, se preocupe, não, tem o São Jorge. A senhora está vendo aqui algum? Ela, não estou vendo, não. O cara não sabia nada de santo, né? Você está vendo algum aqui? Já querendo aplicar para cima dela, né? Se ela apontar, ela estava resolvido. Não, não tem, não. Quando era que eu vou olhar lá dentro? Ele foi olhar no estoque. Tinha 50 vezes mais santo do que lá fora. E aqui não achou mesmo, né? Pegou o primeiro que veio pela frente, pegou um São Pedro. Pegou um São Pedro, levou lá fora e disse aqui para a senhora, São Jorge. Ela, não, mas isso aqui não é São Jorge, não. É São Jorge, sim. Não, não é São Jorge. São Jorge é em cima do cavalo, estava com São Pedro, a chave do céu. Normalmente as imagens de São Pedro tem a chave, né? Não, isso aqui não é São Jorge, não. São Jorge é em cima do cavalo e tal. Disse, não, senhora, isso aqui é São Jorge. Né? Isso aqui é São Jorge. É porque só não sabe. Faz tempo que ele trocou o cavalo num jipe, com a chave. Ela querendo tapear a mulher de qualquer jeito para vender. Isto está superado, né? Hoje você tem que andar pianinho, seu negócio tem que ser viável, você tem que ter versatilidade, você tem que ter o seu cliente como seu fã, advogando em seu favor, causar a melhor experiência possível que você puder para os seus clientes internos e externos. Os seus clientes, os funcionários da sua equipe são seus clientes também. Sirva bem os seus clientes internos, sirva bem os seus colaboradores, que são a maior riqueza que você pode ter, são os seus colaboradores. Porque se você tem uma equipe de alto desempenho, você consegue se ocupar naquilo que somente você pode fazer, que é crescer o seu negócio. Por hoje era isso. Muito obrigado, um grande abraço e até a próxima.